chuva de comida todo o planeta. Vai cair boa de comida, caixa de massa, sacos de fuba, sacos de arroz, caixas de frango, de peixe, de sabão, de ouro, até galinha, pato, cabrito, até moto de 4 rodas, DVS, com papata, até assim, quadradinho. E não vão estragar a chapa da casa de ninguém. Não vão estragar a chapa da casa de ninguém. Os do mundinho é que vai lhe sair bem. Vai cair boa de caixa de sapato, tardes de roupa. Até quem dorme no chão vai cair boa de colchão de mola. E até las cama base com boa de manta, lençol, bloco, adobo, chapa, sacos de cimento, balde de tinta, caixa de frango, de prego, de bolacha, de sumo, até telefone. Até quem não tem namorada também vai cair boa de mulatas gostosa. Do céu boa de brasileira, angolana, americana, chinesa, japonesa, congolesa, cabo-verdiana, albina, russa. Até prédio com todas as mobílias, moças com grandes carros, Porsche, Bugatti, Ferrari, Lamborghini, até que aleluia, Kawasaki. Quem ocupar, ocupou, e ninguém vai receber nada de ninguém. Vai cair boa de coisa do céu, mas não vou estragar a chapa da casa de ninguém. Vai cair uma chuva de comida todo o planeta. Vai cair boa de comida, caixa de massa, sacos de fuba, sacos de arroz, caixas de frango, de peixe, de sabão, de ouro, até galinha, pato, cabrito, até moto de 4 rodas, DVS, com papata, até assim, quadradinho. E não vão estragar a chapa da casa de ninguém. Não vão estragar a chapa da casa de ninguém. As caixas de galinha e todos os bancos também já não vai ter mais nenhum guarda. Nas praças, na cantina e nos mini mercados, shopping, ninguém vai ficar mais para atender nenhum cliente. E todos os funcionários vão fugir dos trabalhos. Ninguém vai ficar mais ali já nas cantinas. Até os motoqueiros vão abandonar todas as motas. Os cobradores vão ocupar os porpoias dele. Cada um é que sabe se vai no calombilo ou no choco. Mutunde é só tirar, apanhar. Quantas latas de leite, caixa de frango, todo o planeta vai cair boa de comida. Os mendigos é que vão dormir em cima do dinheiro, das comidas. Isso será só em 1 minuto, apanhar e ocupar todas as coisas. Eu só vou mesmo no Pablo pra me dever um custo de 10 kwanza. E vai cair boa de fruta, manga, laranja, banana, limão, melancia, pêssego, abacaxi, abacate, abóbora, néspera, uva, pera, até rama, couve, alface, repolho, lombi, saca-folha. E eu sou vosso mestre. O mestre é silencioso, eu vou passar, vos bater com tempo. Projeto é Lubanco, Senhora do Monte. Corrida hoje, vitória amanhã.